Esse texto é um trecho do romance Grande Sertão Veredas, do escritor e diplomata brasileiro João Guimarães Rosa. O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim, esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. O que Deus quer é ver a gente aprendendo a ser capaz de ficar alegre a mais no meio da alegria e ainda mais alegre ainda no meio da tristeza. A vida inventa. A gente principia as coisas no não saber porquê e desde aí perde o poder de continuação, porque a vida é mutirão de todos, por todos remexida e temperada. O mais importante e bonito do mundo é isto, que as pessoas não estão sempre iguais, ainda não foram terminadas, mas que elas vão sempre mudando, afinam ou desafinam. Verdade maior, viver é muito perigoso. E não é não. Nem sei explicar estas coisas. Um sentir é o do sentente, mas o outro é do sentidor.